Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, já deixa aquele like, clica no sininho aqui, ó, se inscreve aí, clica no sininho e antes de iniciar o nosso vídeo, já deixa o seu like aí, beleza? Toca a vinheta. Galera, hoje vamos ver os preços das máquinas aí da MacWeb. Gostaria de deixar um abraço aí para o meu amigo Fábio da MacWeb, que fez esse vídeo aí, nos enviou mostrando suas máquinas aí, os preços, máquinas aí com os preços topzera, máquina tudo top. E um abração aí, Fábio. Deus abençoe você aí, cara. Um grande abraço aí. Boas vendas para você. E bora pro vídeo aí ver as máquinas da MacWeb. Vou deixar na descrição aí. Se alguém se interessar por alguma máquina dessa aí, beleza? Um grande abraço, bora pro vídeo. E aí pessoal, tudo bem? Ó, vou mostrar um videozinho aqui, breve, referente a torno mecânico que a MacWeb tem em estoque aqui, tá? Vou mostrar primeiramente esse torno Atlas TM310, tá? É um torno que tá em perfeito estado, funcionando, beleza? Ele tem 1,10 m, 1 m de barramento, tá? Deixa eu só mostrar essa parte aqui de barramento, só para ver vocês verem, ó. É um torno que está em funcionamento, com bom barramento, funcionando, placa de três castanhas. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó. Tem algumas ferramentas dela aqui, ó. Ó, não sei se dá para ver. Tá meio escuro, é que tá meio ruim de filmar. Mas ele vem aqui com, ó, com contraponto, placa de três castanhas, deve ter luneta também, ó. Aqui, ó. Castanha invertida, mandril, beleza? Nesse torno a gente tá pedindo 27 mil, tá bom? Esse Atlas, beleza? Esse aqui eu não vou divulgar porque já foi vendido, tá? Tem mais alguns tornos aqui, só que é torno de repuxo. Ó, tem dois aqui da marca Miriam, tá? Robusto, em perfeito estado, beleza? A gente tá pedindo 16 mil. E tem esse aqui que é o mais simples, a gente tá pedindo 6,5, tá bom? Torno de repuxo para fazer panela, essas coisas, tá? E sem contar que temos também torno revólver, temos três torno revólver aqui em exposição, tá? Temos esse aqui da marca Irã, beleza? Esse da marca Irã, em perfeito estado, funcionando. Vou mostrar a placa dela aqui, ó. Olha só. Nesse a gente tá pedindo 7,5, tá? Porque ele é o mais robusto. E tem esse aqui, ó, da marca AMA, ó. Também funcionando, tá? A gente tá pedindo 4,5 nesse torno. 4,5 também a gente tá pedindo nesse outro também, ó, esse outro torno revólver da marca Irã, tá? 4,5 também, beleza? Agora tem um outro torno aqui. Deixa eu só mostrar outro torno aqui que eu vou mostrar para vocês, que é esse aqui, ó. É um torno alemão. Olha só. Olha só. Esse torno alemão, gente, olha o tamanho. Ó. Ó, vou passando aqui, ó, só para vocês verem. Ó como é robusto. Olha só. Opa. Olha só. Olha o tamanho. Ó. Sai a cava, beleza? É um torno alemão, a marca dela, tá? Vem com contraponto, duas lunetas aqui, ó. Placa de três castanhas. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Ah, essa aqui é aquelas castanhas invertidas, beleza? Ó. O torninho que tá funcionando, o barramento dela, ó. Ó. Barramento filé e esse torno ele tá na promoção, beleza? É um torno que a gente tava pedindo 40, 45 mil, tá? Entrou na promoção, estamos pedindo 35 mil, tá? Para esse torno robusto, ó, ele é muito bom. Ele tem 2,20 entre pontas, tá?
Então, para quem vai fazer algo grande assim, tornear algo grande, tá ótimo, tá? 35 mil nesse torno, beleza? E para finalizar, gente, vou tirar a parte de torno, vou mostrar algumas coisas aqui. Tem dobradeira 2 metros de boca, tem dobradeira de 3 metros de boca automática, beleza? Tá aqui, ó, beleza? Muita coisa, ó, tem solda ponto, tem de 5 kVA, tem de 35 kVA, tá? Ó, tem, ó, fresa, beleza? Bastante coisa aqui, guilhotina, tá bom? Se quiser, é só entrar em contato aí com a MacWeb, tá? Beleza, ó. Máquina para madeira também tem bastante, vai chegar mais também. Beleza, gente? É isso aí. Valeu aí, hein? Galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já estoura o dedo aí no like. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.